Não chegou, se é outra força, se der vontade, nós força, se não der, nós tem força. Daqui na minha boca, tá, seu boiola? Você é um filho da puta! Seu filho da puta! Sumiu! No, God, please, no! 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 Eu quero saber quem é que transa. Quem transa nessa porra? E aí, galerinha que quer fazer um som legal e não consegue por causa do seu gravador bosta. Nossa, que bosta. Vocês têm. Mano, se você for instalar, por favor, mano, instala esse app aqui, que ele é o melhor app possível que você pode Você pode já tá editando com a sua voz e fica bom a beça, cara. Então eu já vou dizendo, mano, instala ele, mano, é muito bom. O aplicativo eu vou estar deixando na descrição aí, pra você que gosta, né? E também já vou falando pra deixar o seu like se eu gostei. Então, VL. E precisamos começar a pescar para o peixe Bahia o mais rápido possível. Então,